Ça se fait bien là. Horrible. C'est bon, non? Ouais, j'ai l'air. Mostra pra ele, você cagou. Você tá vendo, né? Eu vou nada. Meu Deus do céu. Nossa. Bonada. Vai lá. Com a cabeça cateada. É emoção, filho. Olha lá.
aqui uma pizza. Ele é tonto. Oh, ficou legal, cara. Ô Marcelo, cuidado com esse moleque aí, hein? Foi bom, não? Ué, de medo. Mostra lá. Mostra atrás aí, que você cagou. Você tá vendo, né? Thank you. Não é eu? Não. Olha o pé da folgada. Folgada. Folgado, seu. Thank you.